Eu não sei, eu tô à disposição dele. Essa porra amarela aqui, pera aí. Essa véia, vai ver o dela. Eita, acho que ela deu um peido na minha cara. Ixi, matei, pronto. Vem aqui, vem. Vou pegar você peidando na cara dos outros. Não, não adianta banana não, sei que tá pedindo, mas pera aí. Toma! Olha esse gordinho aqui querendo defender a véia. Força, sou eu. No saco, tomou! Vem. Quer dar Hadouken? Vem aqui, Kamehameha! Toma! É assim, esses empurrãozinhos de bicho, tá achando que é, né? Vem aqui, lembra que esse canto não, vem aqui, vem! Ora, rapaz, buzinando pra mim, se esse carro vai ver o dedo, mas... deixa essa moto vagabunda, rapaz, vem aqui, esse Kamehameha! Toma! Toma, se é pra você aprender, rapaz, tá achando o quê? Quebrei a moto mesmo, foda-se.